Seu coleiro ou papacapim não vai encartar se você fazer isso. Preste atenção no que vou falar. Essas dicas podem estar acontecendo de fato, porque o seu coleiro não encarta. A primeira dica: o seu coleiro não pegar o canto é ele já ter um canto definido e já cantando aberto. E ele só fica demandando com o encarte, dessa forma ele não vai pegar o canto. Segunda dica de seu coleiro não pegar canto. Vou começar pelo encarte de má qualidade. Isso também influencia na hora do encarte do seu coleiro. Procura colocar sempre um encarte com áudio limpo e de qualidade sonora para o seu coleiro. Terceira dica é você exagerar na altura do encarte. Tenha moderação na sonoridade do seu encarte. Outro fator também é você tocar o encarte o dia inteiro sem parar. Use o encarte nas horas certas e com moderação, sem exagerar no encarte o dia inteiro. Se a ave acostumar com o encarte, ela vai perder o interesse. Aquele som vai se tornar normal na mente dela e vai perder o interesse pelo encarte. Isso pode ser um fator dela não pegar o canto do encarte. Quarta e última dica, essa aqui é importante, essa aqui, até filhote não vai encartar, não que seja possível encartar, mas acho difícil dessa forma. O fator é de não encartar seu filhote, o pardinho, é você ter mais de um coleiro, todo já cantando firme e definido na sua residência, dependente se ele é mestre ou não, eles nunca vai dar espaço para você encartar pelo áudio. Vai ser impossível você passar o encarte dessa forma para encartar seus filhotes. Eles vai pegar o mesmo canto dos coleiros da sua residência. Mesmo sabendo disso, a gente sempre tenta e nunca perde as esperanças. A gente faz de tudo para ter aquele canto desejado dos nossos coleiro e papacapim. Se você gosta desse tema, siga nossa página aqui ou falo sobre coleiro e papacapim. Até o próximo vídeo.